galera, tudo bem com vocês? Esse é o canal Moto Filmadora Pavão ES. Meu nome é Jander Rosa. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, hoje eu vim fazer uma filmagem aqui num patrimônio muito bacana. São Gonçalo, Nova Venécia, Espírito Santo, Brasil. Pois é, galera, vou contar um pouco aqui da história de São Gonçalo. Aí, de antemão, só colocar alguns pontos aqui para vocês. Se vocês chegarem à Vila Pavão para vir para São Gonçalo, é 17 quilômetros de estrada de chão, certo? Passando pela principal. Bom, bora então, galera. A quantidade de família na época era bem mais do que a que tem hoje. Hoje está entre 90, entre mais ou menos, famílias que estão situadas aqui nesse patrimônio. Dentre essas famílias, vamos citar algumas aqui. Não sei se eu vou conseguir citar todas, mas vamos citar algumas aqui para vocês. Tem a família Falcão, a família L, a família Silva, a família Napoleão, a família Celestino, a família Lima, a família Gomes, a família Rodrigues, a família Ferreira, a família Colodete, a família Garcia, a família Bento, a família Procopi, a família Schweng, a família Martins, a família Candelari, a família Sherry, a família Lopes e a família Flag. Pois é, galera, de antemão aqui, essa igreja aí, ó, essa igreja aí é a igreja Nossa Senhora Assunta ao Céu. A padroeira aqui é essa, certo? Essa é a igreja católica. E ela já é existente aqui, patrimônio, há 85 anos de existência dela. E o senhor Maurílio L. é o que nós conversamos e ele passou muitos dados muito importantes aqui para a gente estar fazendo esse vídeo. E quero passar isso para vocês, para que vocês venha ter ideia, né, de como esse patrimônio chegou a ficar assim e as dificuldades que enfrentavam no passado. Mostrando aí o Rio Cricaré para vocês, muito seco essa época, né? Mas breve, a gente tem certeza que breve, né, virá as chuvas aí e aquela chuva tranquila, calma, né? Porque também essas famílias que moram à beira rio aí já sofreu muito com a cheia desse rio. Bom, quando que começou, o senhor Maurílio Heller foi um dos, né, pioneiros daqui de dentro e mora até hoje, né? Ele tem 60 anos que mora aí. E a travessia para fazer a pé nesse rio era conhecida como pau. E aí, entre a pé e também passava-se a cavalo. Tinha que levantar as bordas da calça para passar, né, nesse val do rio, aonde que era bem mais baixo e mais seguro tá passando. As casas antigas aqui, galera, era feito de madeira, e outras de barro, marroada ou de tijolinho. E muitas também, galera, dessas famílias que moravam aqui foram embora. Hoje, morando em outros estados, talvez outros municípios, mas que com certeza vai chegar a estar assistindo esse vídeo, estar relembrando. Tenho certeza que tem boas recordações também
porque as pessoas que moravam lutaram também muito. Infelizmente, não conseguimos, né, pegar todas as informações que realmente seria, porque senão até isso o vídeo ficaria muito grande. Mas o que eu vou passar aqui para vocês é essencial e para vocês terem uma ideia, né, das pessoas que moram aqui, como trabalham. Aí na frente aí, ó, do meu lado direito, perto da matinha aí na frente, bem grande, é uma escola, tá, galera? Só para falar para vocês aí, aqui tem uma escola, tem um posto de saúde, tem também a parte né, dos correios aqui que trazem entrega aqui dentro, muito legal, muito bacana mesmo. Mas vamos lá à questão do trabalho das pessoas aqui. Tem as pessoas que trabalham de meieiros, mas a maior parte é de pedreira. Tem também as pessoas que trabalham como diarista, mas como às vezes trabalha ou em secador de café ou algo do tipo, se for secador de café é só em colheita. Mas a gente sabe também, né, galera, que isso breve, né, isso pode estar mudando. E a gente sempre pede que as coisas melhorem para que nada, né, nada mesmo venha a parar, né? E o bacana é isso, né? Que as pessoas continuem aí, né? Que não deixa esse patrimônio morrer. Isso é muito bom. Falando aqui, vamos comentar um pouquinho sobre a quem eu, né, perdi informações aí. Eu sou Maurílio Heller. Sou Maurílio Heller, na época, com 17 anos, ele era tesoureiro aqui da igreja. Provavelmente ele ficou aí até os 24 anos na igreja aí católica como tesoureiro. Depois ele casou, né, já veio morar aí dentro, e aí faz 60 anos que ele já está aí. Coisa super bacana. E a dificuldade naquela época, gente, que eu vejo é quando era para levar doente para cidade grande. Cidade grande que a gente fala, Nova Venécia, né? E era levado esses pacientes na paviola, né? Então juntava várias pessoas, né, para levar esse doente, né? Ou outra pessoa que tivesse necessitando. E também havia a questão de uma travessia do rio aí feito como pinguela, para quem conhece, né, feito de madeira para fazer a travessia aí. O que eu quero deixar aqui frisado é que eu gostei muito de estar fazendo esse vídeo. Quero agradecer a cada família, mesmo aquelas que eu não tive contato, mas agradecer de coração. Lugar muito bacana. Aqui, você atravessando aqui dentro de São Gonçalo, você vai sair na Cachoeira do Muniz. Vai conseguir ir em outros lugares muito bacana mesmo, muito bom para você tirar um fim de semana aí, fazer né, como esporte. É um lugar muito bacana mesmo. Eu já tive lá e aqui no meu canal aqui também tem o vídeo falando sobre isso. Certo, galera? Deixa seu like, deixa seu comentário sobre o vídeo, beleza? E se não é inscrito, inscreva-se, dá uma força aí pra gente. Breve estarei retornando aqui para fazer o documentário completo sobre esse patrimônio, porque ele tem muita história e a gente precisa estar divulgando isso, beleza? Forte abraço a todos, fique com essas imagens e que Deus abençoe a cada um de vocês.